Fala pessoal, uma dica rápida de quando você está buscando informações, montando a sua árvore genealógica, seja por curiosidade, seja pela simples pesquisa genealógica ou para pleitear uma cidadania, algo no caso, é algo que em geral a maioria das pessoas não param para pensar, que as pessoas podem mudar de nome, nossos ascendentes, as pessoas que nós estamos pesquisando para montar a árvore, elas podem mudar de nome. Aí você me pergunta, como assim? Primeiro, no caso geralmente das mulheres, elas vão, ao casar, acrescentar o sobrenome do marido. Isso é normal, é comum, né? Em alguns casos mais recentes, está acontecendo do marido colocar o nome da esposa, mas quando você vai na pesquisa genealógica, documentos muito antigos, é muito improvável que isso aconteça. Geralmente é a esposa que coloca o nome do marido. Isso não ocorre em todos os casos. Por exemplo, na Itália não é comum que se coloque o nome do marido. Você nasce com o sobrenome do seu pai, independente de ser homem ou mulher, e vai morrer com esse sobrenome. Em outros locais se acrescenta, no Brasil é comum se acrescentar, não que seja uma regra. Mas quando eu falo mudar de nome, não é simplesmente acrescentar um nome. Algo que é até comum, que talvez tenha ocorrido com você ou alguém que você conheça, mas que ninguém para pensar, que é quando a pessoa, ao casar, ela retira um sobrenome. Então a pessoa tem dois sobrenomes, às vezes um do pai e um da mãe, às vezes dois sobrenomes do pai, e ao casar ela vai acrescentar o sobrenome do marido, e por questões ou ela aproveitar e quer tirar um sobrenome, ou ela não gosta, ou geralmente porque vai ficar um nome muito extenso e ela quer simplificar, ela tende a tirar um destes sobrenomes. Então, um exemplo, a pessoa se chama, a pessoa é fulana, é Souza, é Silva, e ela vai acrescentar o sobrenome do marido, que é Oliveira. Então ela tira o Souza, fica só Silva Oliveira. E eventualmente, quando você está buscando documentos, se você não souber que ela tinha um sobrenome anterior, isso também pode dificultar. Então esse detalhe pode de repente te auxiliar a matar uma charada, um documento que você não está encontrando, pensar que isso pode ter ocorrido, né? Também há casos que não eram comuns antigamente, mas um pouco mais recente, da pessoa mudar o nome na justiça por qualquer motivo, seja nome ou sobrenome. Mas o mais importante, que a mensagem desse vídeo é que muitas vezes quando as pessoas casam, existem a possibilidade dela tirar um de seus nomes. E aí muitas vezes em documentação dos filhos, na própria documentação de óbito, você tende a não encontrar essa informação. E geralmente é mais ou na certidão de casamento, na certidão de nascimento. Então esse detalhe aí pode te auxiliar. Eu estou deixando mais dois vídeos aqui, se você se interessa pelo tema, dá uma olhada. O que também pode ocorrer em casos de divórcio, né? Quando há um divórcio, a pessoa, geralmente a mulher, ela retira o nome do marido. Outro caso também é quando a pessoa fica viúva e se casa novamente. Aí ela possuía o nome do marido, deixa de assiná-lo para assinar o nome do novo marido. Isso historicamente é até mais comum do que os casos de divórcio, mas também pode haver a mudança de nome pelo divórcio.